Oi, pessoal, estamos aqui hoje. Olha a nossa caracterização, Rita Lee. Estamos aqui, ó, rainha do rock nacional dos anos 70, 80, 90 e 2000. Olha, nossa, hoje estamos aqui, a equipe completa, faltando só a mamãe Jerônima, minha amiga aqui, Nilson Bertolucci, né? Minha amiga Eliana Funes, meu amigo Mauri Vilela, os irmãos Vilela, e meu amigo João Vilela. Ei! Então, gente, hoje a gente está aqui para fazer um pedido musical da minha amiga Cláudia Leones. Um beijo para você, Cláudia, que está pedindo, que pediu uma música pra gente. E a gente tá aqui, ó, fazendo com o maior gosto, maior carinho. A Cláudia pediu, a Claudinha pediu, uma música que chama Buena, de Rita Lee. Só que, gente, por conta de direitos autorais, né? E eu vou tentar, eu escolhi, assim, vários... Nós vamos fazer um pupurri das músicas de sucesso, de alguns sucessos da Rita Lee, mas, né, assim, na versão de artistas, de cantores covers. E agora, neste vídeo aqui, estamos, assim, modificando um pouco, fazendo uma alteração, que os meus amigos estão de cantores também! Um pouquinho cada um, um trechinho de uma música de cada um. E, assim, eu quero deixar, assim, o meu maior respeito à classe trabalhadora dos músicos. E esses artistas cover que nós vamos fazer essa brincadeira de dublagem, eu vou deixar todos descritos aqui na descrição do vídeo, tá? E a Cláudia, gente, também eu vou deixar descrito aqui o canal dela, pra vocês entrarem lá. Ela é um amor de pessoa, é uma amiga fidelíssima. Ela fala de artesanatos, mais especificamente crochê. Ela faz crochês maravilhosos. Faz, assim, tipo live fazendo crochê, um bate-papo com a gente, mostra as plantas, tem bastante plantas. Eu adoro o canal da Claudinha. Um beijo pra você, Claudinha. Então, dentre a música Buena, nós fizemos aqui várias, né, versões aqui, covers pra vocês. Eu espero que vocês curtam, continuem pedindo as músicas, que a gente tem o maior prazer em atender, não é mesmo, pessoal? É isso mesmo. Né? Olha a nossa caracterização aqui, gente, ó, Rita Lee. Eu sou Ana Clarice e este é o canal Beleza Madura. Vem conosco! Claudinha, este é o seu pedido musical, a música Buena, de Rita Lee. Nós estamos colocando aqui numa versão de um cantor. E quem vai fazer essa caracterização aqui pra você, especialmente pra você, é o meu amigo João Vilela. Tá de marinheiro aqui hoje? E nós vamos aqui arrasar em Buena. Beijo pra vocês. Buena, Buena, me chama que eu vou. Sou tua mulher robô, teleguiada pela paixonite que não tem cura, que não tem culpa pela volúpia. Volúpia. Me cansei. Mas eu vou sair do sério. Eu quero mais saúde. Me cansei de escutar opiniões de como ter um mundo melhor. Mas ninguém sai de cima. Se chove, não molha. Eu sei que agora eu vou é cuidar mais de mim. Oh,
precisando dele pra levar minha garota ao cinema. Papai, não crie problema. Não tenho grana pra pagar um motel. Não sou do tipo que frequenta bordel. Você precisa me quebrar esse galho. Então me empresta o carro. Papai, me empresta o carro pra poder tirar um sarro. Tem ódio de uma tal Elisete. Aqui em casa é impossível namorar. Então qual é a sua? Eu só quero sarro. Meia hora no seu carro com meu bem. Isso.
seja, Deus me defenda da sua macumba, Deus me salve da sua praga, Deus me ajude da sua raiva, Deus me imunize do seu veneno, Deus me poupe do seu fim, Deus me acompanhe, Deus me ampare, Deus me levante, Deus me dê força, Deus me perdoe por querer, que Deus me livre e guarde de você. Deus me perdoe por querer, que Deus me... Parece uma rosa, de longe é formosa, é toda recalcada, alegria alheia incomoda, venenosa, erva venenosa, é pior do que cobra cascavel, seu veneno é cruel, essa cara, essa fala, esse cheiro, essa cara de louco, esse fogo, esse jeito escandaloso, você é guloso e quer me escurinho do cinema, chupando drops de anis, longe de qualquer problema, perto de um final feliz. Se a Débora quer Kruger Gripek, não vou bancar o santinho, minha garota, meu ex, eu sou o Chico Valentino. Mas de repente o filme pifou.
turma toda logo vaiou. Acender as luzes, cruzes, que flagra, que flagra, que flagra. Laia, la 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 num down. Será